Rock Oculto, desvendando a cena independente. Agora sim. É isso aí, galera. Rapaz, estamos aí de volta. Mesmo que não queiram, né? Ontem foi um dia assim meio... Foi uma noite assim um pouco complicada, né? Ontem a gente... Tava aqui entrevistando um amigo, né? Mais um amigo aí que eu fiz da cena independente. Sendo que a cena independente do Ceará... Tava falando com o Marcos Pagu ontem. E aí, cara, resultado, né? A gente teve aqui um conversando muito bem, aí eu mostrei imagens de alguns vídeos dele, né? Vocês estão me ouvindo bem aí, Beto? Beto, Max, Juliana. Tá, Max e Juliana estão travando um pouquinho. Não sei se eles vão precisar de dividir o mesmo celular. Aí, entrou de novo. Então, o que acontece, né? O YouTube, né? Por algum motivo desconhecido, em determinado ponto lá do vídeo, lá no final, removeu meu vídeo ao vivo. Tava falando com o pessoal, tinha pergunta da galera, tava rolando a pergunta da galera aí no chat. O negócio era bom, cara. O vídeo estava muito bom. E aí alguma coisa que eu mostrei lá do vídeo do entrevistado fez com que o vídeo caísse, né? Derrubaram. E, assim, a gente não tem muita explicação, né? A gente sabe que o vídeo, o YouTube não nos fornece muitas explicações. Então, resultado da brincadeira, né? Entre algumas pesquisas que eu fiz e vi que o canal, né, tá aqui ainda, né, supostamente 100%, eu voltei aqui, tô aqui falando com o pessoal, não sei se vai ter alguém de ontem, eu só sei que é o seguinte, hoje eu tenho uma nova banda e a gente tem que conversar, e o assunto hoje é completamente diferente do assunto lá do Marcos de ontem, de certa forma isso vai dando casca pra gente, né, Beto? Isso vai dando, vai dando um pouco de experiência, né? Vai dando um pouco de... A gente não tem como dominar isso, né, cara? É a plataforma, então a gente luta com um monte de coisa, né? Enfim. Os nomes estão trocados porque o pessoal tá saindo, tá? Então, a Juliana já acabou entrando. Não sei se ela vai dividir... Não sei se ela vai dividir o celular com o Max. E enfim, eu sei que a conversa estava muito boa. O problema dele. E agora, para isso aqui, olha aí. Não sei se ela vai dividir o celular com o Max. Deixa eu ver aqui se ela. Tá. Enfim, eu sei que a conversa. Conferindo aqui o som. Show de bola. Agora sim. Bora lá. Voltou. Bora lá. Agora vai. Vai. Claro, verdade. Então, galera, o que acontece? Estava explicando para eles que ontem eu tive algo muito novo aqui no canal, né? Eu nunca tinha nem sequer ouvido falar que isso era possível. Você está ao vivo, então você está mostrando imagens do artista e tal, né? Mostrando alguma coisa lá do canal. E o vídeo foi derrubado ao vivo pelo próprio YouTube, dizendo que tinha imagens que não poderiam, né, ser mostradas. O problema é que ninguém entra em detalhes, né? Aí a gente fica sem saber o que foi mostrado para não repetir.
Então ficou assim uma coisa meio complicada. Não sei se vocês me entenderam aí o que aconteceu. Então. Sim, tem alguma coisa de direito autoral, essas coisas são bem chatinhas mesmo, né? Cara, mas aí é que tá, ô Beto. Vê se você me ajuda. Vamos lá. Eu andei pesquisando em tudo quanto é lugar, tá? Eu também tenho banda. Eu também entendo muito bem como funciona esse negócio de direitos autorais. Eu tenho música registrada. Então, assim, cara, a questão do direito autoral você tem como revisar, né? Você pede uma revisão, né? O que foi dito ali é que o vídeo recebeu uma denúncia por mostrar uma imagem. Que imagem foi essa? Porque não tem explicação, entendeu? Não houve nenhuma. Pior que é o seguinte: você tenta falar com o YouTube e não consegue. Mas, enfim, é uma pena, né, cara? É uma pena porque o pessoal tava curtindo, o pessoal tava no chat curtindo pra caramba. Eu levo de boa, conduzo isso aqui com a maior responsabilidade. Pra mim, o que eu tô criando agora são mais três amigos em São Paulo, que é o Max Guterres, Juliana Novo e Beto Factus. Baixo, bateria e vocal e guitarra da Crucifixion BR. Parabéns pelo trabalho, meus amigos. E sejam bem-vindos. Obrigado. Valeu. Maneiro. E vocês de casa também, sejam muito bem-vindos aqui ao Rock Oculto, né? Você que ainda não conhece o Rock Oculto. O Rock Oculto tem por objetivo desvendar o artista independente do rock, né? Então a gente navega, a gente transita aí por vários estilos, né? Hoje, por exemplo, a gente vai falar de death metal. Assim, eu vi um termo que vocês usam lá no release, que eu achei interessante, é death metal, me corrija se eu estiver errado, death metal criativo, né? Porque tem umas vertentes aí que vocês adicionam. Me corrija se eu estiver errado, por favor. É, seria um black death metal, né? Black death metal, isso. Blackened é um death metal enegrecido Ih, em português. rapaz. Tem influências, tem elementos do black e death misturados, né? Mas tá um pouco mais pro death metal, não é, Márcio? Max. Sim, no começo a banda era mais influenciada por bandas de black metal, que eu escutava muito quando era novo, tipo Immortal, Daktroni, Selfdefeat, Impale de Nazarene, e com vertentes do death metal, como Morbid Angel, Deicide, que é uma vertente mais satânica, mas. E as linhas também, eu curtia muito a linha, mais guitarras mais arranhadas, vocais. Me influenciava mais na época com os vocais mais black metal, mas ao mesmo tempo já usava alguns contextos como backing de vocais death metal. Só que agora, com a naturalidade da evolução como músico, como artista, a Crucifix evoluiu tanto musicalmente como liricalmente, e foi um progresso natural. Até o lance da guitarra de sete cordas, que a gente usava seis, já foi uma mudança que eu fui pensando, fui compondo coisas novas para o Human Decay. E foi um processo natural, mas a essência do Crucifixion Bear, ela continua intacta. Muito bom, hein? Rapaz, assim, guitarra de sete cordas. É que a gente está usando algumas músicas em drop, né? Eu sou guitarra base, faço os riffs e tenho umas quatro músicas do Human Decay que são em drop. Ficou sonoricamente mais bacana, já tava compondo, imaginava e vi que já não tava batendo mais a afinação que toca em ré, que tava indo para mais baixo. Foi uma evolução natural e acabei indo para uma guitarra de sete cordas por causa desse progresso aí, dessa evolução das novas, de algumas composições que já estarão no Human Decay, né? Em drop já. Legal. Então, porrada, assim, bem no estilo atual da banda, essas quatro faixas aí. Vocês já perceberam que vocês sumiram um pouquinho aí, né? Ah, eu vi aqui. Então, essa sumida aí, o que acontece? O aplicativo, tanta coisa que aconteceu nesses últimos dias aí que não sei nem explicar. Mas vamos lá. Essa sumida aí é porque o Google Meet não tá casando, ele não tá aceitando a mudança de cena que eu faço aqui no nosso querido OBS, que é o programa que eu faço a transmissão para o YouTube. Então, toda Sim. vez que eu busco uma imagem de vocês ou alguma coisa para falar com vocês, eu mudo, faço a alteração aí. Aí a imagem de vocês fica um pouco escondida. Então, tem esse mais esse detalhe aí. Então,
Mas assim, vocês, o importante é que vocês não estão desconectados, vocês estão em conexão comigo aqui. Então, se isso acontecer, tá bom? Vocês já sabem. Tranquilo. Então, como é que ficou, cara? Qual foi o ano que começou o trabalho de vocês com a Crucifixion BR? Com o nome Crucifixion BR em 1996, mas ela se chamava Hellish Prediction. Até a Crucifixion, eu só mudei o refrão, que era Hellish Prediction, né? Mas em seguida, em 96, que aí comecei a fazer alguns ensaios com a Juliana, e aí já mudei para Crucifixion, que achei que seria um nome mais inteligente, pensando no futuro, né? Não tão infantil, digamos, sei lá. Eu gostava do nome, mas a gente vai amadurecendo. Então achei o nome mais bacana. E como fã de Sepultura também, já dei uma homenagem, que é uma música do Morbid Visions, né? Que eu escutei esse LP e achei legal a tradução da música Crucifixion. Muito bom, muito bom. Qual foi o ano mesmo que você falou aí? É, 95, mas a Crucifixion é de 1996. Rapaz, então tem um tempão ainda essa banda, e começou no Rio Grande do Sul, né? É, em Rio Grande, exatamente. Lá em Rio Grande mesmo, no município? Município, exatamente. Caramba, outro dia eu entrevistei uma banda de Rio Grande, cara. É, cara, bacana demais, bom demais. E vocês estão agora em qual lugar de São Paulo? E aí, Ju? É São Paulo capital, né? É, cada um num bairro aqui. Ah, eu legal. Fico na Liberdade, Márcio na Aclimação e Beto Butantã? Não. Butantã. Ah, acertei. Cara, só o centro de São Paulo é quase do tamanho do Rio, né? Rapaz, é verdade. É muito grande, rapaz. O lugar bacana, cara. Eu gosto muito de São Paulo. Eu conheço pouco ainda, né? Eu ainda não tenho aquela coisa ainda de dizer, ah, tu conhece pra caramba. Não, ainda conheço pouco. Mas, enfim, eu acho bacana, porque o que eu tô falando com banda de São Paulo, que eu posso considerar vocês de São Paulo, que eu tinha colocado no primeiro cartaz Rio Grande do Sul, né? Direto do Rio Grande do Sul. Aí a Juliana falou, não, cara, a gente hoje está residindo em São Paulo. Então, quer dizer, a banda é paulista, então não é banda gaúcha, né? De origem gaúcha, mas de São Paulo. Bacana isso. Sim, até porque o Beto mesmo é de São Paulo, ele é paulista mesmo. Muito bom. Eu sou nascido e criado aqui. Maravilha. E, Juliana, assim, mulher baterista eu respeito pra caramba. Não que eu não respeite meus queridos amigos homens bateristas, mas, cara, é assim, cara, baterista o povo que sofre, cara. É o primeiro a chegar, o último a sair. Como é que é verdade. Essa tua luta aí? Sim, baterista sempre tem que descarregar muita coisa, né? Tem muita coisa para montar na bateria e desmontar, né? Não é só tocar. Então, por enquanto eu não tenho um hold. Mas eu gosto, é legal, gosto de tocar, botar agressividade para fora através das músicas e curto bastante esse nosso som que está evoluindo bastante, ou evoluir bastante na bateria com os sons desse próximo álbum. E tô louca para mostrar pro pessoal aí como é que tá. A gente já tem um clipe, né, disponível para o pessoal ver aí, que é de uma música do próximo álbum. Então já tem uma noção de como tá o nosso material atualmente. Maravilha, cara, que maravilha. Eu vi a sua postura se apresentando, pelo menos no clipe, né? Falei, nossa, a menina manda ver, cara. E, rapaz, isso é muito bom, porque você tem realmente uma pegada bem, bem característica com o som que vocês levam, né? Acho que essa postura é muito importante. Não é, o Beto? Tem que ter uma postura de acordo com a tendência musical que vocês tocam. Tu concorda comigo? Com certeza. E o legal é ver a evolução de cada um na banda, né? Eu entrei há 5 anos atrás, né? Pela convite da Juliana, e daí comecei também com baixo, 4 cordas, daí junto com o Max também evolui com baixo, 5 cordas, ele com a guitarra, 7 cordas, a Juliana também com novas pegadas, novos elementos aí no novo material ali, então é uma pegada muito diferente
de certa forma, mas com mais agressividade, com mais elementos. Então, a gente dedicou bastante aí para trazer um negócio bem bacana pro pessoal. E brutal. E esse é o... Assim, vocês, como é que vocês dividem o trabalho de vocês? Em EPs, CDs? Como é que vocês fazem a coletânea de música de vocês? Por favor, Max. Eu vou falar a minha posição. A minha tem o Live Possession, que é o primeiro trabalho do Crucifixion, que foi meio tipo um mayhem, gravado em cassete, um show feito em Rio Grande, em dois locais. E aí eu tinha um aparelho analógico e eu consegui transformar com uma potência de mesa antiga que tinha esse cassete, gravei e fizemos a capa em preto e branco. Ele se chama Life Possession, só tem o logotipo, ainda não era BR, então já considero como um trabalho para futuros fãs. Tem guardado, acho, as matrizes aqui. A segunda depois foi as duas demos, a primeira e a segunda, que é In the Shadows of the Obscurity. As duas demos do primeiro disco que ia vir depois, que é só um Destroy. E tem um EP, o War Against the Christian Souls. E após vem o primeiro álbum oficial, o Destroy the Fallen and Disciples of Christ. E agora vem um próximo trabalho com o Human Decay. Então eu considero que, não como discos oficiais, mas já tem com demos e lives, piratas, tem um trabalho. Fora um show nosso que foi gravado no Rio Grande do Sul, não recordo se foi em Santa Catarina, que também foi divulgado como um DVD no meio underground também, com uma outra. Foi em Santa Maria. Pode crer. Aí tem o Diabolical Prophecies, que foi uma das demos. Exatamente. Então, tá separando, dá uns trabalhos aí. Dois discos oficiais, um live, pirata, duas demos, um EP. E vai ser primeiro álbum oficial, segundo em breve. Exatamente. Pô, parabéns, cara, porque, assim, isso demonstra cada vez mais, eu sempre bato nessa tecla, que é o seguinte, cara, o músico independente, né, do rock, é guerreiro pra caramba, velho, porque, cara, não, cara, você, pô, de 95, 96 pra cá, a gente remonta aí, ó, 2005, 2015, 25 anos, né? São 25 anos aí de história, aí do início e tal, até com tantas formações já tiveram, né? E a Juliana tá há quanto tempo na banda? Desde o início com o Max. Foi desde 96. Olha aí, para você ver. Então, os dois aí já são fundadores, né? Então, o que acontece? É incrível, cara. Na minha opinião, para mim, vocês estão muito de parabéns, porque a gente não tem apoio de ninguém, cara. E ainda, além de não ter apoio, né, você ainda é retirado do ar quando está mostrando alguma coisa. Isso é incrível, bicho. É um troço que é para se questionar. O valor do músico brasileiro, o músico independente, meu, claro que eu vou puxar para nossa brasa. Né? Lógico que eu vou puxar para nossa brasa. Mas assim, claro, né, deve existir artista aí, guerreiro em vários ritmos, né? Não é porque a gente não é a nossa praia que a gente também não vai falar sobre isso, mas é importante, né? Eu sempre bato nessa tecla, é bom não esquecer disso. É por isso que eu me motivo a continuar fazendo rock oculto. Porque, pô, tu imagina, você não ganha um centavo, tu ainda é retirado do ar. Derrubado ao vivo, realmente, cara, é um negócio que é para poucos. Então, obrigado aí, cara, pelas palavras. Força a nós sempre aí, tem que ser valorizado mesmo. Eu concordo contigo e muito boa a tua visão. Não é a gente estar falando isso, as pessoas de fora notar isso que tu notou. A gente faz com o coração mesmo. A gente não conseguiu mais coisa por causa do dinheiro, como tu falou. O verdadeiro headbanger, ele não é burguês, ele não é rico, né? E a gente luta pela arte, pela que vem de dentro da gente, né? Os filhos, ela nasceu meio de uma revolta nesse contexto em relação a tudo, tanto a igreja quanto o capitalismo, etc, né? Mas muito legal a tua visão aí, mais uma vez, pelas palavras aí, velho. Rapaz, eu tava citando antes, se eu não me engano, Voltaire, né? Você deve valorizar mais, né, o homem que tem vergonha, eu não me lembro muito bem da frase agora,
Mas aquele homem que deve ser dado mais atenção é aquele que questiona, não aquele que tem as respostas. Então, então é o nosso papel, entendeu? O nosso papel como músico é questionar, então é mostrar a nossa visão sobre o mundo. Você pode até fazer os outros dançarem, não tem problema nenhum. Acho que um dos objetivos da música é fazer as pessoas se divertirem, né? Exatamente. Mas você botar o teu sonho, a tua visão em cima, meu irmão, ó, vocês merecem muito meu parabéns. Então, vamos dar uma olhadinha lá no chat, lá que tem uma galerinha chegando lá, cara. Tem uma banda, inclusive, que eu não sei porque eu vou dar um F5 aqui, só para atualizar aqui como é que tá o chat. E, pra, na verdade, essa banda lá do Maranhão, deixa eu ver aqui se eu consigo atualizar por aqui. Porque se eu for lá no chat mesmo, no YouTube, eu consigo derrubar a imagem de vocês aí. Porque esse programa... A gente derruba rapidinho, depois eu volto com a imagem de vocês. Bom, vamos lá. Atualizou. Então, ó, Júnior Ponte, meu amigo da aviação. Também, o senhor Beltane Tristesse, rapaz. Esse moço, um grande vocalista da banda Angelique. Uma banda que eu entrevistei aqui, dá uma olhadinha aí, tá? Se vocês tiverem um tempinho. Espero até que vocês já estejam inscritos no canal, meus amigos. Beto, Juliano, eu sei que tá. E o Max também. Dei uma acompanhada aí, porque a visualização nos vídeos antigos me ajudam pra caramba. Beleza. Show de bola. O Beltane, cara, é simplesmente, ó, ele tá elogiando vocês aqui, ó. O som dessa banda é sensacional. Os riffs são excelentes. Eu vou, daqui a pouco a gente vai conferir isso é verdade mesmo. Eu não tenho dúvida. Eu já conferi. Poliana Matos, tá mandando um coraçãozinho pra vocês aí. E o senhor, rapaz, Henrique, da banda... show de bola. Da banda Seven Chief Blurry, que é uma banda lá do Maranhão, lá de Balsas, Maranhão. Foi o Passa, primeiro. Pro norte. Vou falar pra vocês. Ele tem essa banda, Seven Chief Blurry, é outra banda que vocês devem dar uma olhada aqui na entrevista. Fiz duas entrevistas com ele já, mas todo o chat ele tá aqui comigo. Então, o que que acontece? Vale a pena vocês encontrarem a entrevista que eu fiz com ele aqui. A primeira foi a de número 100, Rock Oculto, de número 184. Só para vocês terem ideia, esse de vocês aqui é o Rock Oculto 276. Então, bacana demais. E ele, cara, é um cara que tem o ritmo dele, a pegada dele, da banda Seven Chief, é bem parecida com a pegada de vocês, tá? Difere alguma coisinha? Sim. Mas eu acho que vale salientar isso, que vocês têm algumas semelhanças aí. Eu andei olhando o som de vocês e, enfim, dá uma olhadinha lá que vocês vão gostar. E é bom trocar essa ideia, galera, porque é o seguinte, amanhã ou depois vocês podem estar tocando no Maranhão, e o Maranhão e a banda Seven Chief Blood tocando aí também com vocês em São Paulo. E essa troca de figurinhas, assim, na minha humilde opinião, é importantíssimo, cara, essa criação de amizades, né? Pra gente que não tem apoio, né? A gente tem com certeza, viu? Apoio da cena em si tem que ser assim, porque senão fica tudo enfraquecido, e daí só piora, né? Exatamente. Se a gente não tiver união, cara, bom, não sei onde é que a gente pode chegar, não. Bom, eu queria aproveitar esse momento aí e colocar um trechinho dessa música, que é A Few Lies After Your Whole Light. Rapaz, é uma música aí que a nossa querida amiga Juliana mandou pra mim. E eu conferi hoje mais cedo, realmente, material de primeira. Então, galera, dá uma conferida. Eu coloquei o vídeo menor mesmo pra não me dar problema que me deu ontem. Então, vamos lá. Pessoal entrevistado, vocês não terão retorno, tá? Ah, tá bom.
Poxa, sonzeira, meu irmão. Sonzeira da boa. Sonzeira da boa mesmo. Cara, onde, quem criou o clipe? Foi o Kaique Scheffer. E ele é produtor oficial de clipe ou ele... É, ele faz videoclipes pro pessoal do metal aí, pro Tortoise Quaid e outras bandas. Cara, que show, cara. Assim, isso pra mim mostra, na minha opinião, uma visão assim muito ainda empolgada, né? Eu fico empolgado demais. Mas, assim, cara, só precisa um pouco de envolvimento com o trabalho pra gente fazer um bom trabalho, né? Porque esse trabalho de vocês, cara... É sensacional e eu acho que tem a ver também com a experiência que vocês já têm, que vocês já adquiriram, né? É, mas assim, vocês já produziram coisas assim grandiosas, cara. E esse clipe aí, por exemplo, foi lançado agora em agosto, né? Tá novinho, né? Isso. Sim. Muito bom, galera de casa. Vocês que gostaram aí, logicamente, se vocês estão aqui porque vocês gostam, dá um pulo direto lá no canal da banda Crucifixion BR, tá? Aqui no YouTube, tá? Mas também dê um pulinho também nas mídias sociais, né? Nas plataformas de stream em geral, Spotify, Deezer, né? Todas as plataformas que contemplam aí os artistas, principalmente aqui da cena independente. E dá um pulinho lá, se inscreve no canal dos caras, enche de like, porque o artista agora, mais do que sempre, está precisando das suas palmas. E a melhor forma que você pode fazer isso é deixando o like, né? Até essa situação aí de sanitária mundial passar, né? Esse mal-estar sanitário mundial que a gente está passando aí, mas que com certeza vai passar e a gente vai poder se reunir de novo, né? Não só virtualmente. E aí que me vem aquela... Bom, antes de falar uma coisa com vocês, eu queria só dar uma olhadinha aí embaixo, ver se você está inscrito no canal e deixa seu like também. Não deixa para depois deixar o like não, porque geralmente a gente esquece. E ativa o sininho. E quando você ativa o sininho, você fica alerta, tá? Você já recebe em primeira mão as entrevistas, que, por exemplo, a Crucifixion BR deve voltar aqui no Rock Oculto, quer dizer, se eles gostarem desse bate-papo, né? Não sei como é que vai estar a agenda deles daqui para frente. De repente, pô, eu não vou ter mais chance de entrevistar, mas eu vou caçá-los, eu vou, porque a banda é boa. Como é que estava a agenda de vocês antes dessa história toda que a gente está vivendo desde março? Ah, a gente fazia uns shows de vez em quando. Ano passado dava uma média mais ou menos de um por mês, assim. E teve uns shows bem legais, não só aqui em São Paulo, quanto em cidades do interior, Campinas, Votorantim, daí a gente estava precisando parar para fazer a gravação do álbum. Daí em janeiro a gente foi para Porto Alegre, aproveitamos e fizemos dois shows, um show em Porto Alegre e outro em Pelotas, que foi uma galera de Rio Grande. E daí a gente gravou, nesse meio tempo, também o álbum, gravamos em tempo recorde, assim, 2 semanas, e daí voltamos aqui para São Paulo. Que bacana! Daí depois teve a pandemia, daí não deu tempo de fazer mais nada, a gente tinha um show marcado que a gente teve que cancelar, que ia ser na loja Woodstock, que seria... Muito legal, porque é uma loja histórica, assim, do metal, né, de São Paulo aqui. Fica perto da Galeria do Rock? Sim, sim. Pô, eu nunca fui na galeria, é maneiro lá? É, legal. O pessoal fala que é bem legal. Vale a pena, tem bastante material de bandas, né, tanto independente quanto as do mainstream, tem camisetas, outros itens aí que a galera sempre curte, né? Bandeiras, enfim. Vale a pena. Tem muita coisa. Coisa legal. É um bom lugar também para vender o seu merchan, né? Por exemplo, vocês devem ter camisa da banda, né? Sim. É, a gente... Lá a gente tem... O nosso CD também está à venda lá na Die Hard Records. Legal. E na Mutilation tinha também, não sei se ainda tem.
Mas as camisetas eu não cheguei a deixar lá. A gente vende por nós mesmo, que a gente geralmente vende bastante em shows, assim. Né? Tanto é que a gente acabou, as nossas camisetas acabaram, a gente tem que fazer uma nova remessa. Mas agora, por enquanto, a gente não está se preocupando, porque daí vão ser camisetas com a estampa do próximo álbum, né? Ah, legal. Bacana, hein? Bacana. Outro dia eu. Vocês conhecem a banda Tormenta aí de São Paulo? Não. Não. Entrevistei, eu os entrevistei, eles me mandaram uma camisa outro dia aí. E, cara, é interessantíssimo, porque eu espero, né? Não sei como é que eu vou fazer isso daqui pra frente. Depois de ontem eu fiquei até um pouco abalado aqui com o rock oculto. Mas eu pretendo dar uma circulada aí por São Paulo numa hora dessa aí, cara. Quando eu acabasse essa situação toda aí de pandemia e tal. Pretendo dar uma circulada por aí, todo mundo vacinado, é lógico. E aí, pô, cara, é muita banda que eu conheço por aí, cara. E eu tenho maior vontade de conhecer pessoalmente, inclusive em shows, né? E agora, mais três amigos aí. Bastante coisa pra fazer em São Paulo aí. Se tivesse que voltar tudo ao normal aí, tem bastante casa. Show, vai ser foda. Algumas fecharam agora por causa da pandemia, mas acho que ainda vai ter algumas aí abertas para rolar som e shows. Muito bom. E vem cá, vocês estão procurando mais um guitarrista ou isso aí tá em segredo? Eu acabei dando spoiler agora. Está procurando mesmo, porque o Michel teve alguns problemas particulares, né, de família. Espero que dê tudo certo para ele, que é uma barra que ele vai passar aí, desejo sorte. Daí ele não teria muito tempo daí para ter compromisso, né, porque a gente está com o disco pronto. E após acabar o lance da pandemia, daí eu acho que a gente vai começar, a gente quer pegar e fazer show e detonar para tudo que é lugar aí, entendeu? Muito bom. Então ele sacou pela situação toda e que ele não ia ter como ali. Manter esses compromissos, né? Que como foi a turnê do primeiro disco, depois que ele saiu e teve as resenhas e tal. No começo, eu tava morando em Porto Alegre ainda, mas a gente fez muito show em um mês. Eu vinha pra cá, ficava um mês. E a gente fez muito show, assim, final de semana, a gente fazia dois shows, a gente foi pra Minas Gerais. Então, legal. E depois que o Human Decay se acabar, eu espero que acabe essa pandemia maldita. Vai. E a gente vai começar a trampar pra caramba. Show, espero que role. E aí o Michel, acho que. Com a situação que ele tá passando, não ia ter como. Ele foi honesto em me dizer que não tem condições de fazer isso. Eu desejo toda a sorte pra ele aí. Força sempre aí. Aí estamos nessa nova procura aí. Um novo substituto ou substituta. Bom, se quiser aproveitar o espaço, fica à vontade. Porque a galera por aqui é frequenta por aqui, tá? Galera... Bom, enfim, eu acho que até antecipei aí o que não era pra ter antecipado. Boa, tranquilo. Já. Não, foi legal. Então, tranquilo. Assim, quem quiser entrar em contato, é só mandar mensagem pra gente mesmo nas redes sociais, tanto os nossos perfis quanto da banda, do Crucifixion BR, ou Beto Factus, Juliana Novo, ou Max Guterres. E daí a gente conversa aí, vamos ver. Interessante, hein? Classificados rock oculto. Tem bastante trabalho aí nos próximos meses aí. Eu tô sem banda rock oculto. Qual foi o lugar mais bacana que vocês acreditam, assim, ou uma história bacana que vocês tenham para contar, assim, sobre esses locais que vocês já passaram? Existe alguma coisa que de repente vocês, cara, aquilo ali ficou demais, aquilo foi bom demais? Que é uma galera que recepcionou vocês, o público. Qual foi esse lugar? Cada um fala aí, pá. Já ajuda, pelo pé. Fala aí. Tô aqui pra ouvir. Bom, fala aí, Marcos. Vários shows, né? No interior a gente sempre é muito bem recebido, né? Então é uma energia fantástica. Então cada vez tem uma história diferente, né? Fãs que sempre quiseram nos assistir, pessoas que já são amigos há muitos tempos online, ou só vem para São Paulo, ou para shows, daí encontra a gente, daí encontra nos shows.
Então a gente troca bastante experiências. Então sempre cada um tem uma história diferente e sempre tem aventuras novas, risadas, cervejas e por aí vai. Bom, ah, então vai lá, Ju, vai lá. Ah, sim, eu citaria duas, mas fala tu primeiro aí. Vai que tu cita as minhas. Porque pode ser a mesma, né? Mas ela é longa, então pode ser que você bate alguma. Ah, sim, acho que pra mim, a primeira coisa que marcou, claro, que já tava tocando com a Crucifixion, mas foi a abertura do Crisium, que pra mim foi a coisa mais surreal da minha vida. Ver os colegas e o que aconteceu, a correria que foi, e que teve problema no pedal duplo, a gente conseguiu e tava lotado a casa. Eu não tinha muita esperança que o público ia curtir a gente era mais black ainda naquela época e tinha o pessoal muito fã do Crisium e era só nós, eu acho. Não lembro se tinha outra, mas enfim, foi só. Casa lotada? Nossa, assim, da experiência, né? Foi magnífico, porque tem até alguns vídeos lá, tava lotada a casa, o pessoal bateu cabeça, o pessoal pirou. A gente desceu do palco, o pessoal dando a mão, assim, parecia uns rockstar. Fora camarim com os caras do Crisium aí, que foi magnífico também, trocando ideia, tomando cerveja junto. Gostava do colega, o maior papo, assim, de Galdério um pro outro, assim. Não, agora todo respeito. Tudo tomando cerveja, mas todo mundo centrado, né? Foi muito bacana. Ah, é. E outras situações aqui, vou atualizar um pouco. Acho que foi o Dark Funeral, foi animal, também foi em Porto Alegre, no Bar Opinião. E a Europa foi muito foda. O lance com conta aí. Foi um dos primeiros shows em Ópolis, né? Foi do caralho, eu tomando, os caras me desafiaram a tomar vodka lá que eu tomei. Na Polônia. Na Polônia, né? Foi na Polônia, foi muito foda. Na Polônia, caraca, que maneiro. Foi muito louco e o pessoal ficou com a gente até, terminou o show e saiu da casa, veio todo mundo na nossa volta, parecia que a gente era famoso. E pra finalizar... A gente deu entrevista, né? Pra uma rádio polonesa também. Bacana. Então, usar em São Paulo, cara, vários shows foda que a gente conseguiu na conquista também. Foi a abertura por Claustrofobia. Teve com o Torture Squad, que tava lotado no aniversário. Teve uma que marcou, foi com Atômica, que eu sou grande fã do Atômica, né, cara? E já conversei com ele depois do show e tocou uma hora e dez. Falei que tinha visto ele em Porto Alegre e ele foi ver a gente tocar com Claustrofobia. A Claustrofobia só tava indo do Atômica lá, ele foi de novo conferente, tocou uma ideia. Então, o Atômica foi foda. E com muitas bandas do metal underground nacional, que tem várias pessoas que tava bem agitado em São Paulo, tava muito bom. E só coisa boa, cara. Eu, geralmente são muito, muito bacana, independente de quantidade de público, né? É sempre bom estar no palco, né? A banda tem que estar no palco. É, eu destacaria também a Europa, porque, nossa, a gente fez muitos fãs lá e quando a gente terminava de tocar o pessoal pedia mais. Até foi engraçado lá em Dublin que veio um cara e se abraçou junto comigo e ficou mais uma música. E o pessoal gritando, foi muito legal. E tipo, o pessoal vindo cumprimentar, vinham muito falar comigo, falavam que nunca tinha visto uma mulher tocando rápido e com pegada. Isso que eles estão na Europa, né? Que é, digamos, o centro do metal mundial, né? É, tipo, eles eram para estar mais acostumados. E também, assim, no show que a gente fez lá em São Bernardo do Campo, achei muito legal que tinha uma galera e que nem nos conhecia e que ficaram enlouquecidos com o nosso som. E até o final, assim, teve... Nossa, foi louco, assim. Foi um dos melhores públicos que a gente já teve aqui em São Paulo. E delirar, assim, ainda mais quando a gente tocou o nosso medley, que é a Rise, Dead and Burning Cells, o pessoal ficou louco demais, caramba. Foram esses momentos, eu cito, assim. Óbvio que também o Crisium, nossa, foi demais. Cara, isso foi um momento show, hein? Pô, tu abriu pro Crisium, cara? Que maneiro, cara. E a gente quase que abriu de novo para eles agora há pouco.
no ano passado. E, mas a gente... Nossa, eu nunca me esqueço que esse dia do show do Crisium, quando a gente subiu no palco, era aquela galera levantando as mãos, assim, um monte de gente conhecida. Foi muito, muito foda, assim. O pessoal vibrando mesmo no meio no lugar, né? Nossa, foi foda mesmo. E uma honra também, né? Porque o Crisium para nós é clássico, um exemplo, né? É. Um exemplo de garra, de coragem, de ir atrás, né? Desvendar esse sair do underground, conseguir um sucesso assim, estourar mundialmente, né? Não é fácil, não é para qualquer um. Verdade. Eles são de onde mesmo? Agora me bateu essa dúvida. Crisium é de Juí, depois estava em Porto Alegre, mas o Crisium surgiu em Porto Alegre, né? São clássicos, cara. Desde moleque eu ouço falar deles. Incrível. Muito legal, bacana. Pois Porto Alegre, depois vieram pra cá, né? Grandes batalhadores, tenho muito orgulho desses caras, um exemplo, com todos com personalidade, cada um com a sua, mas mantendo o Crisium sempre firme. É maravilhoso ver, cara. É muito foda. Do caralho. Um exemplo, né? Um exemplo mesmo. Do Crisium. Mexendo no Crisium. É que ganhei do Toninho, né? Do Oficial Sepultura Fan Club aqui. Ah, rapaz, legal. Bacana, show de bola. E Beto, o que tu conta aí? O que tu lembra aí de aquele ponto que tu falou, pô, bacana? Esse de São Bernardo, Santo André, na verdade, né, que era aniversário da cidade, foi bem fantástico mesmo, como a Ju destacou. Eu prefiro de São Bernardo. O som do fone. Os sons do fone foi foda. Esse dia o som tava excelente, a gente tirou várias fotos muito bacanas com a galera de fundo, depois confiram lá nas redes sociais lá que a gente tem, né, postado. A energia da galera sempre motiva a gente, né? Então, nós músicos, quanto mais a gente vai fazendo shows desse tipo, né, a gente se motiva mais ainda a fazer legal, mesmo com todas as dificuldades, né? Na Europa a gente também teve bastante receptividade, né? Sulzbach Rosenberg foi um lugar sensacional, que era no sul da Alemanha. O pessoal ficou com a gente também até o final da casa fechar, ficaram conversando até as tantas. Muito curioso para saber as coisas da banda, né? Como é que a banda era, como surgiu, todas essas perguntas eles praticamente nos fazem entrevistas ali nos locais, né? Muito bom. E vem cá, esse trabalho novo de vocês, que tem essa música que eu mostrei, um trechinho aqui que eu recomendo a você que está em casa, não se esqueça, assim que acabar esse vídeo, dá um pulinho lá no canal deles, acompanha de perto. Quantas músicas que a gente pode esperar para esse novo trabalho? Ah, estão com 8 faixas. Pô, legal, aí vai ser, cara. Oito faixas mais um intro, né? E o outro. E mais o cover a gente vai botar de bônus, né? Muito bom. O cover do Motorhead. Ah, legal. Muito bom. Qual a música? É a Bomber, que a gente lançou no tributo ao Motorhead, feito pela Secret Service Records, em 2018. Muito bom, hein? Bacana, deve ficar legal aí na voz do Max. Até quem quiser conferir o clipe que a gente fez, é um clipe todo animado, em história em quadrinhos. Muito, muito bem feito, muito legal. Tá no canal aqui no YouTube? Tá no YouTube. Tá, só não vou buscar lá agora, porque senão vou ter que tirar a imagem de vocês daqui. Mas você que está em casa, não deixa. Ó, vou lembrar, dá um pulinho lá, assim que acabar, dá um pulinho no canal dos caras, já se inscreve de cara e também curte lá, né, galera? Pô, dá audiência pra galera. A gente está precisando de audiência, todo mundo. Não só o Rock Oculto, mas as bandas também. Tem bastante coisa lá, tem um clipe da Bomber, também tem umas entrevistas que foram bacanas, tem
entrevista no Pegadas de Andreas Kisser, tem também entrevista no Backstage, tem bastante coisa, tem especial da Eternal Judgment, tem, entre lá, Crucifixion BR, confiram, assistam, tem bastante coisa bacana lá. Bacana, hein? Muito bom. E vocês já tinham esse trabalho, já esse álbum já quase pronto antes da pandemia, ou estão fazendo agora, estão ensaiando, né, para tentar pensar já no fim da pandemia? Como é que vocês estão vivendo? Estão pensando em live? É, a gente tinha terminado o álbum, né, antes da pandemia, que a gente gravou em Porto Alegre. Legal. E a mixagem está praticamente pronta, só falta o nosso convidado especial gravar os vocais, né, que é o Dave Ingram, do Benediction. Ah, legal, cara. E daí só falta isso para terminar a mixagem, mas a gente vai aguardar para lançar no ano que vem, porque agora não adianta a gente lançar, porque a gente não tem como fazer shows, né? Com shows a gente vende CD, merchan, essas coisas, e divulga a banda. Então agora não tem como divulgar, então eu acredito que não adianta muito lançar nesse momento. A estratégia é importante, né? A estratégia que vocês optaram foi essa, né? Sim. Tem que ter uma estratégia de marketing, né, galera? Tem que ter uma... A banda independente, ela precisa pensar antes, não é só simplesmente ir fazendo. Vocês concordam com isso? Sim. Pelos. Aproveitar os recursos que a gente tem e saber usá-los, né? Isso aí. Muito bom. É porque não adianta, cara. Criatividade, eu não tenho dúvida que vocês têm. Bastante. Dá pra criar aí uns 20 álbuns aí fácil. Mas se for fazer por quantidade, assim, um atrás do outro, eu, pelo menos, hoje já penso diferente. Antigamente eu pensava assim. Mas eu acho que hoje, de repente, você fazendo um single, mas quando tiver sem pandemia, fazendo um single, então o CD completo ou o EP completo e lançando de uma vez e trabalhar isso com vendas, eu acho que é muito mais eficaz mesmo. Eu acho que tem a ver com uma estratégia. Bem legal, cara. Exato. E, bom, o que vocês gostariam de deixar para a galera aí que está assistindo a gente, que vai assistir a gente depois, né, pra gente pensar já daqui a pouco? Eu ainda pretendo colocar mais um trechinho de uma música de vocês, que a indicação de vocês, né, porque eu gostei de algumas ali, mas eu gostaria que vocês me indicassem. Renato, toca aqui um trechinho de uma música nossa que tá no YouTube. Qual que vocês indicariam? Ah, eu indico a do novo clipe oficial, né, do novo álbum Human Decay, a que foi gravada há pouco. Essa que eu coloquei? Do novo clipe aí. Mas colocaria mais um pouco dela. Ah, show de bola. Beleza. Então vamos lá. Vocês têm uma coisa que eu percebi, não posso deixar de falar sobre isso de novo.
A questão da Juliana, cara, como é que tu dá conta de tanto tambor, tanto prato? Caramba, cara, parece que tem quatro mãos, seis mãos, maneiro, show de bola. É, eu curto bastante, curto utilizar bastante pratos, inclusive adoro o som do China, né? Uso bastante, que eu até tenho três China. E gosto muito de explorar o pedal duplo, né? Usar bastante bumbo duplo. Acho que é uma das minhas marcas, né? De usar bastante bumbo duplo. E eu gosto mesmo para fazer o mais brutal possível para chocar mesmo, né? Para ser original também, né? Faz parte do nosso som, né? Muito bom, muito bom, muito bom. Ô Beto, tu também sua aí para acompanhar a Juliana, que tem que estar tá casadinho aí a Com pegada da certeza. menina. Não é fácil, mas é um trabalho aí, uma dedicação de muitos tempos aí. E eu, a Juliana, a gente já tem uma conexão aí muito grande, então o peso dos pés dela ali, né, com os pezinhos infernais, como eu sempre digo, aí embaixo para poder dar toda a base aí pro Max aí destruir também. Ô, Juliana, tu faz algum aquecimento com os pés? Porque se tu tiver com cãibra, tu dá ruim, né? Tu tem que ter uma habilidade danada. Eu já tive cãibra, tive que continuar tocando com a cãibra mesmo e até o final da música, né? Fazer o quê? Mas assim, o que eu faço bastante é musculação, que eu faço academia, né? Porque para manter a minha pegada, Potássio, utilizo. banana, né? Tem que ter, né? Normal. Mas eu faço bastante exercício, alongamento, essas coisas, né? Importante. E é isso. Legal, bacana. O Beto tá fazendo halterocopismo aí, né? Tá tomando a Opa! cervejinha aí. O Max, você faz algum aquecimento de voz, cara? Porque, cara, o vocal, posso chamar de gutural? Agora tá mais gutural, é. Os ossos screen mais rasgados ficou como backing nesse álbum, né? Rapaz, tu faz algum tipo de técnica de aquecimento, alguma coisa, bicho? A técnica foi quando eu descobri essa técnica, eu tinha uns 12, 13 anos, 14, cantando o Arise e o Beneath the Remains, no quarto escondido da minha mãe. E aí tava mal lá e meu irmão olhou pra minha cara assim e falou: "Meu, faz bem essa porra aí." Eu, é mesmo? Porra, tô tudo parecido com a voz, e a voz era do Max Cavaleira, né? Então foi uma das primeiras coisas que eu comecei a notar que eu tinha, além de curtir o metal extremo, né, cara, death metal, thrash, black, eu notei que eu tinha, e era muito fácil, então é uma técnica, é como cantar normal, acho que é meio que é um talento, assim, né? É uma coisa natural, não faço aquecimento nenhum. Eu uso a minha técnica, eu me descobri sozinho, foi escutando esse álbum, depois eu fui aprimorando, né? E eu às vezes eu canto em casa de bagunça coisas normais também, mas eu nunca cantei oficialmente. Mas falando dos fichos assim, não tem técnica, vem de dentro mesmo, vem da aula, né? Bacana. E afinal, deu de novo, assim, cara. E eu não fico rouco, é difícil eu ficar rouco depois do show. Consigo Caramba. manter a voz certinha, trabalhar como fosse cantar normal, né? Uso tudo do diafragma, vem tudo daqui certinho, não força a garganta, né? Não tem como explicar, eu acho que vem da aura mesmo, vem de dentro, né? Todos vocês estão de parabéns, porque o Beto também sua aí com a pegada da Ju. E você com teu vocal, rapaz, na guitarra, isso que é mais incrível, bicho. Cara, o cara com vocal desse, porque na minha humilde opinião, que eu não consigo cantar nesse patamar aí, esse patamar é um pouco mais elevado do que eu faço. Assim, cara, tocar guitarra, bicho, é um negócio assim que merece parabéns. Isso que eu falo para vocês. Eu comecei essa conversa aqui falando sobre a persistência, né? A persistência do músico, do rock. É incrível, bicho. Tal da arte verdadeira, né? Não é fácil não, velho. Pô, tá de parabéns, galera. Galera,
São 21 horas e 59 minutos, horário de Brasília. Levando em consideração que a gente começou com 2 minutos de atraso, o que, que vocês gostariam de falar para a galera aí que a gente esqueceu de falar aqui? Ajudem aqui o apresentador. Falem aí um por um e me digam, vocês gostaram do papo, né? Se ainda vale a pena voltar aqui no Rock Oculto. Pra... Opa, com certeza. Antes de você falar, eu queria fazer um convite. Como vem material novo por aí, fica o convite no ar, que eu sempre faço aqui com as bandas. Vem falar comigo aqui ao vivo desse material novo. Lançou uma música nova? Vem falar comigo. Lançou... Vai ter um show? Vem falar comigo. Tá? Combinado? Beleza. Se gostarem, lógico. Fala, Betão. Isso aí, né? Com certeza. Ainda mais fortalecer o seu canal aí, todo mundo se ajudar como sempre, né? E quando a gente tiver material novo aí já para lançar, tiver clipes aí para soltar, com certeza estaremos de volta. Maravilha. Maravilha. Doutora Juliana Novo. Eu queria agradecer a oportunidade aí, muito legal o convite para nos entrevistar e divulgar nossa arte, né? E foi muito legal e espero que o pessoal que tá vendo aí encontre inspiração em nós e curta o nosso som, né? E quem tem banda que continue também com a garra e coragem para seguir nesse underground. E especialmente para mim seria falar para as mulheres que cada vez apareçam mais na cena. Isso, exatamente. Inclusive, não perca na segunda-feira que vem, vai ter um rock oculto, pensando a cena, com 3 influências femininas no rock, tá? 3 produtoras aqui, dá uma olhadinha que pode ser bem útil. Inclusive, uma delas é a Sandra de Cássia, produtora do Palco do Rock. Ah, eu conheço ela. Eu, se fosse vocês, assistiria, tá? Porque vai ser Beleza. Bem legal. Doutor Max, ou melhor, Márcio, mas aí tem um... Márcio tá morto. Aí, rapaz. Ah, é o nome artístico que eu tô adquirindo, é a nova fase da vida, é coisa minha, hein? Que nem o Igor mandou o nome dele pra... Botou 2G, né? Igor Cavaleira. Legal. Aí eu mudei também meu nome artístico já faz um tempo já. Aí é uma coisa, é um lance meu mesmo. E é coisa minha. Deixa eu dar um atualizado aqui no chat, que tem mensagem para vocês aí. Ó, opa! Deixa eu até colocar aqui logo a imagem de vocês. Dá uma olhadinha. Só pra gente não deixar passar vazado. Mas pode falar se você quiser, tá, ô Max? Agradecer pelo espaço aí. Muito obrigado mesmo por tudo, pela tua visão que tu teve analisando o nosso trabalho, a gente aqui. Somos guerreiros, né, pela tua, por lance de divulgação como imprensa agora pela internet, mas também é um puta de um trampo, né, a gente não tem todos os recursos, mas a gente tá na luta aí, e é um lance bem verdadeiro, dá pra ver que tu sentiu qual é o lance do Crucifixion BR, e eu fico muito, pra mim é muito grato ser entrevistado com uma pessoa que tá do outro lado, não é músico, mas curte arte, curte música e sente que a banda tá passando isso, eu fico muito... Pra mim é muito gratificante, eu te agradeço por isso, cara. E força pra ti aí, e que confirme os canais dele aí. Tem que dar força aí, Crucifixion BR, lá só digitar Crucifixion BR no Google, vai achar muita coisa, tem muita novidade. Quando tiver, é claro que quando tiver novidades agora, mais pelo teu convite, por tudo que aconteceu pra essa entrevista, é maravilhosa, pela tua atitude, pela tua visão, com certeza o Crucifixion vai voltar. E falar aos fãs do Crucifixion, que já da antiga, Deus lá do interior gaúcho, que continuem acompanhando a gente, que ainda resiste nessa luta em prol do amor extremo, para a obscura arte, o death metal, o thrash, o que seja, o metal. Sigam aí o pessoal novo de Porto Alegre, abraço pro Sul, São Paulo, Minas Gerais, pessoal da Europa, todo mundo que, como o mundo é globalizado, muita gente deve curtir nosso trabalho aí. Um abraço para todos, nunca desistam dos seus sonhos, independente de qual for, se for músico, se for profissão, se for família, se for qualquer tipo de coisa. É isso aí, stay so war. Um abraço para todos vocês aí, avante aí, caralho. Valeu, mandou bem. Ó, só vou falar uma coisa, eu tenho uma banda, tá? A gente tem uma banda dá uma chegada lá em Prata 71 quando você tiver um tempinho. Eu sei que tem nada a ver com o assunto de vocês, mas é hard rock, é outra pegada. Olha só. Completamente diferente.
Mas se puder, dá uma olhadinha lá no amigo aqui. Não. E dá uma opinião. Você toca o quê? Não, eu só canto. Só canto e escrevo. Ah. Só canto e escrevo, mas eu aqui sou um admirador de quem sabe, né? Que é, no caso, vocês. Então, dá uma dica lá, o que eu posso melhorar. E eu vou me sentir muito honrado tendo dica de vocês. Vai por mim. Beto, Juliana e Max. Será Obrigado. Uma honra. Beleza. Será uma honra. E deixa eu correr um pouco dessas mensagens aqui, porque tem bastante mensagem bacana aqui, cara. Olha que legal. A galera, além do pessoal que eu falei no início, ó, Laís Cristina, Bianucci Caçador, mandando um alô pra galera. Reginaldo Shinkai, esse menino é de Belém do Pará, rapaz. Olha aí, a galera assistindo a gente aqui de vários lugares, hein? Everton Pérez, que eu não sei de onde ele é, mas seja bem-vindo também. Deixem seus likes, né? E se inscrevam no canal. Vocês vão me ajudar muito a continuar com esse trabalho. Emerson Souza, boa noite, Renato e Crucifixion. Grande banda, só elogios aí, hein? Trouxe eles, ó. Emerson Souza, trouxe eles em 2014 para um show em Pindamonhangaba. Estão lembrados? Eu me lembro, foi muito legal o Emerson. Mas ele tem uma banda também, Les Memories Falls. Eu já entrevistei aqui. Dá uma olhadinha aí. Que ele mandou uma imagem para mim. De Ushuaia. Isso. Você viu? Ah, eu não cheguei a ver a entrevista, mas eu vi que ele foi entrevistado. Não Muito cheguei bom. A dar uma olhada. Grande Emerson. E figuraça, hein? Sim. Grande figura. Tu nem diz que o cara. Tu olha pro cara e fala: não é possível que tu cante isso tudo aí. O cara é um super. Super mesmo, super músico, enfim. E Seventieth Blood mandando muito boa entrevista, parabéns. Aí, outra banda aqui de São Paulo que eu entrevistei aqui, muito boa, provavelmente conhece vocês. Wolf Heart and the Ravens. Ah, conheço, claro, The Winderson. Grande Winderson. Aí, o pessoal tá aí, cara, tá dando sinal aí. Amanhã de manhã, galera, esse chat fica sincronizado com a entrevista. Então eu recomendo a senhora Juliana e aos senhores aí, Beto e Max, que assistam de novo essa entrevista amanhã de manhã, ou se quiser assistir agora também, pode ser. Mas o chat só vai sincronizar com a entrevista amanhã de manhã. É uma coisa do YouTube. O YouTube fica processando, né? E aí vocês podem ter uma ideia de como foi a conversa aqui da galera, que vocês não estão acompanhando. E eu tô com essa dificuldade de ficar mostrando outras imagens, aí eu tenho que tirar vocês da tela, enfim. Mas isso aí tudo vai se regularizar. Até a nossa próxima entrevista, tudo isso aí vai regularizar. Obrigado aí. Valeu. Pessoal, foi uma honra conversar com vocês, tá? Uma grande trabalho dessa banda aí, Crucifixion BR. Olha a luta desse pessoal, há duas décadas, há mais de duas décadas, na caminhada aí do underground, né, da cena independente. E isso é muito importante para mim, porque me inspira também, tá? Isso também é algo que, como repito aqui, não só como um jornalista, eu também curto o som. Então, é como se eu fosse... Eu sou torcedor do Flamengo. Se eu fosse jornalista esportivo, eu me sentiria muito bem, né, falando de Flamengo. Mas no, aqui é a mesma coisa, eu escolhi falar de rock, então eu escolhi falar de todas as vertentes do rock. E eu tô me sentindo muito bem com isso, tô criando amigos pra caramba. Espero que o YouTube entenda isso, né, pra não acontecer o que aconteceu ontem. E a gente conduza de uma forma que onde todos sejam divulgados, né. Eu espero aí poder ajudar um pouquinho, né, eu acho uma coisa bem legal isso, me sinto muito bem divulgando o trabalho. Ainda é muito simples ainda o trabalho, dá para fazer muita coisa aqui, mas eu tô fazendo de pouquinho em pouquinho. Por exemplo, eu criei um quadro chamado Alô Rock Oculto, para as pessoas mandarem seus vídeos. Faz um vídeo selfie dizendo, ou o pessoal das bandas ou o cara que me assiste, dizendo assim, eu tô assistindo o Rock Oculto aqui, por exemplo, igual o Emerson lá de Ushuaia. Aí eu botei Alô Rock Oculto, tô aqui em Ushuaia, Argentina, né, assistindo o Rock Oculto. Aí outro mandou para mim da Califórnia. Então, quer dizer, já tem gente me assistindo em alguns lugares aí variados. Isso é muito bom, né? Isso é um sinal de que vocês também serão vistos aí em outros países. Isso aí. Legal. Pessoal, foi uma honra. Sempre será. Voltem sempre. Voltem logo. Beleza. Então, galera de casa, amanhã tem um outro artista de São Paulo, que é o Márcio Fly.
dá uma conferida. Amanhã, 21 horas, eu vou estar aqui com mais esse super artista aí, de paulista também, roqueiro. E vamos ver o que, que ele tem para mostrar para a gente aí. Vamos desvendar essa cena independente aí. E vai ser sempre ter uma honra ter você aqui também. Um grande abraço e até o próximo Rock Oculto. Até. De segunda a sexta, pelo YouTube, Rock Oculto. Apresentação, Renato Moraes.